NFT Art Finance é o token do momento. Este é um dos tokens que mais tem crescido nas últimas 24, 48 horas. E esse movimento de alta tende a continuar até sofrer uma possível grande correção. A questão é que o gráfico dele hoje nos mostra um caminho um pouco diferente da SafeMoon. Se você for analisar, a gente observa que a SafeMoon teve um crescimento basicamente neste formato, tá? Subindo ao topo e aí ela tem uma correção, fazendo com que ela desça bastante. Aqui a gente observa o seguinte: se a gente olhar para este movimento de alta aqui, tá? Se você analisar este como um movimento de alta e analisar essa correção aqui de mais ou menos uns 30% como uma correção grande que ocorreu, você já tem novamente, tá, um movimento de alta. Por que não, tá? Um movimento de alta já corrigindo praticamente toda a queda, tá? Algo que não aconteceu na SafeMoon. Se você analisar, tá, você tem um topo aqui, tá? E você já vai formando um novo topo aqui com crescimento, tá? Que pode ser tanto maior como ele pode também já voltar para uma nova correção, tá? A questão aqui é: a NFT Art Finance está fornecendo então aqui visivelmente oportunidades de compra nessa região aqui, tá? Nessa região aqui, mais ou menos ali entre as, se eu não me engano, a Safe e a NFT Art está com 6 zeros, né? 7 zeros. 7 zero, tá? E aqui mostra pra gente um pouquinho melhor, tá? 7 zero, aí vem o 13, né? E o 6. A região de compra dela aqui, tá? Mais ou menos, tá? Entre os 10, tá? Mais ou menos entre o 9, 8 zero daí e o 9, tá? Ou 1, tá? 7.0 e 1 é uma boa região de compra para você aproveitar, para você comprar. Então fique de olho no gráfico, tá? Neste momento ela tá dando sinais de compra aqui, tá? Se você analisar aqui, você também tem uma correção, uma pequena correção, uma pequena queda, né? E aí ela já volta a subir novamente, ou seja, ela tá enfrentando suporte, tá? Ela não está conseguindo sofrer as correções que a SafeMoon sofreu, porque o movimento de mercado dela está muito alto. Tem muita gente apostando na NFT Art a longo prazo. Se você analisar, tá, você vê muito mais compra do que venda. Então é importantíssimo, tá, que você aproveite, tá, esses queda para você aumentar o seu portfólio. E mais importante ainda, que você aproveite, tá, as alta para você vender, tirar o que você investiu e reaplicar o que você lucrou, porque não, a gente tem que acreditar bastante nesses projetos, porque se der certo, pelo menos um der certo, com certeza você está feito. Então a gente espera basicamente isso, tá? Que pelo menos um cumpra o que está prometendo. Se cumprir, tá, é sucesso garantido. O que que a gente tem que analisar bastante, pessoal? Como que está as atualizações, tá? O que que está fazendo? O pessoal aqui da NFT Art Finance gosta muito de divulgar também notícias da SafeMoon. Eles gostam de aproveitar o sucesso, dizer que estão trilhando o mesmo caminho. Para eles também falta, tá? Falta seguir e trazer, tá, a plataforma que eles estão prometendo. É isso que falta para eles. Eles nem precisam seguir o que a SafeMoon está fazendo. Eles só precisam, eles já têm o sucesso, tá? Eles só precisam fazer acontecer. Ah, falando da NFT Art, a gente tem uma atualização com menos frequência, né, do que a SafeMoon. O pessoal aqui é um pouco mais devagar, mas está sempre aqui atualizando, sempre comemorando. Já tem mais de 100 milhões de holders. Ah, desculpa, mais de 100 mil holders, o que já é um número muito grande, tá? É um número muito alto. Mesmo que a SafeMoon já tenha mais de 1 milhão e 300 mil, esse daqui é um número muito alto, porque está mostrando que está todo mundo de olho nesse projeto também, tá? E para a gente comparar melhor também, se você vir aqui em mais visitados, você vai ver que a NFT Art Finance agora, neste momento,
já é o segundo colocado, tá? Ninguém duvida que talvez ele possa até superar o SafeMoon. Por quê? O que que o pessoal quer? Crescimento, crescimento. O pessoal quer faturar rápido. E isso é possível com esse estoque, sim. Nunca esquecendo que é possível uma grande correção, é possível uma grande queda, e se você vender lá embaixo, tu vai perder dinheiro, tá? Então, por isso que eu digo para vocês, sempre aproveite a primeira oportunidade que você tiver de um lucro alto para você vender, recuperar o seu investimento, sacar talvez uma parte do lucro e deixar o resto rendendo, tá? Sempre aproveite isso. Olha só, já é o segundo colocado com crescimento de 185 nas últimas 24 horas, um crescimento expressivo, tá? Em alguns momentos do dia 24 do 4, ela teve um crescimento maior de 400% nas últimas 24 horas. Tá bombando demais, tá explodindo essa criptomoeda. Então, não se esqueça, você tá comprando em um topo, tá? Então, por isso você precisa aproveitar alguns momentos de queda, tá? Você pode observar aqui que a gente tinha, tá, uma linha verde, tá? Neste último momento, nessa última hora, tá? Nas 8 horas subindo, tá, para cima, 8 horas do Brasil. Neste momento, essa linha já tem uma retração, tá? Já teve uma pequena queda. Então, é provável sim que ela possa voltar para essa faixa vermelha, essa faixa dos 10, vamos chamar de 10 centavos, fica mais fácil, fornecendo então uma opção para você comprar. Mas fique sempre atento, tá? Observe primeiro, ela vai parar em uma possível linha de suporte aqui, ou ela vai quebrar, romper essa linha de suporte, vai descer e ter uma grande correção. Então, isso só você acompanhando, tá? O gráfico acompanhando o mercado para você descobrir, tá? Então, NFT Art tá bombando demais, trazendo oportunidades para vocês. Para você comprar é muito simples, tá? Já mostrei isso algumas vezes, mas não tem problema, eu mostro de novo. Vem aqui na CoinMarketCap, copia o contrato, tá? E aí tu vem na BankexWrap, vai até Exchange, deixa o BNB acima, lembrando depois que você tem enviado o BNB, tá? Cola o endereço e clique em NFT Art e faz a troca, tá? É muito simples de processo, já mostrei várias vezes em vídeo para vocês. Mostrei como enviar BNB para cá, mostrei para vocês como comprar, processo completo de compra. Mostrei para vocês também como você comprar lá na MXC, tá? Um Exchange, caso você não tenha o suficiente para enviar, que é 0,1 BNB para cá. Você vai perder, tá, o hold. Você não vai ser um hold, você simplesmente vai praticar o trader, tá? Então, você vai perder o hold, mas você pode comprar com valores bem mais baixos. A partir de 10 dólares você já pode enviar da Binance para a MXC, tá? Então, eu mostrei isso para vocês lá no vídeo também. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu queria mostrar para vocês essa dica, tá? Para você aproveitar. Aproveitar então essa flutuação, essas pequenas quedas que está tendo, essas pequenas correções, para você comprar. E já a partir do momento que sobe 30, 50, 100%, você já obteve o retorno que você investiu. Não esquecendo que está comprando num topo, possibilidade grande de cair, tá? Mesmo que você compre lá embaixo, possibilidade grande de correção também, tá? Então, mas é um negócio arriscado que pode dar muito certo. A gente se vê no próximo vídeo. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo para chegar mais gente. Até mais.